Vamos falar ao vivo agora com Jennifer Florencio, em Marabá, onde essa semana o rio Tocantins ficou 6 metros acima do nível normal. Jennifer, bom dia. E como é que está a situação agora na cidade? Bom dia, Rita, e a todos que nos acompanham. Olha, a situação é que ainda existem muitos pontos alagados aqui. Eu estou agora no bairro Santa Rosa, que é um dos bairros mais baixos da cidade e um dos primeiros que alaga quando o rio Tocantins começa a subir. Mesmo ele baixando mais de 1 metro, ainda existem muitos pontos de alagamentos. Aqui em Marabá, cerca de 1.500 famílias foram atingidas pela cheia do rio. 920 continuam em abrigos da prefeitura e a gente percebe aí, olha só o final lá da rua, como é que está, bastante água ainda, várias pessoas precisaram sair de casa, se mudar. Mesmo o nível do rio baixando, essa semana passada ele alcançou a marca de 11 metros e 94 centímetros. Hoje ele está 11 metros e 2 centímetros. Mesmo assim, a Defesa Civil do município alerta que as famílias ainda não retornem para casa, pois ainda há chances de o nível do rio voltar a subir. Por conta disso, é preciso ficar atento. E olha só, a previsão aqui, de acordo com o boletim de alerta da CEMADEM, é de chuvas moderadas aqui, principalmente na região sudeste, com destaque aí para o município de Marabá e Parauapebas. A previsão também é de chuva, com possibilidade de pancadas de intensidade moderada a forte no nordeste paraense, ali na região metropolitana de Belém. Então, aqui o estado do Pará, a previsão é de mais chuvas. Inclusive, essa madrugada choveu aqui em Marabá e para os próximos dias a tendência também é de chuva. Então, alerta as pessoas que ainda estão nos pontos de alagamento. E no centro amazonense, com destaque aí para enxurradas e alagamentos em Manaus. Já no Acre, é alta a possibilidade de inundação, com atenção aí para a capital Rio Branco, Chapuri e Assis, que se encontram acima da cota de inundação, ainda em elevação. A Defesa Civil do Rio Branco entrou em alerta máximo por causa das inundações. Em Chapuri, o rio Acre encontra-se em processo de recessão. Já no oeste do estado de Rondônia, considera-se moderada a possibilidade de inundação devido às chuvas e aos níveis elevados dos rios, principalmente a elevação aí do rio Madeira, com destaque para o município de Porto Velho. Portanto, as famílias que moram em áreas de riscos de alagamentos, precisam ficar atentas aqui na região norte, porque vem muita chuva por aí. Volto com vocês aí do É de Casa. Obrigada, Jennifer. E lembrando também, sempre é bom lembrar, né? 40199, para você colocar o seu CEP e saber, ter essas informações da Defesa Civil da sua região, se vai chover, se vem um ciclone, o que é que vai acontecer, para você se preparar, né? Porque algumas regiões do Nordeste brasileiro também sofreram com inundações. E ainda tem alertas de riscos de alagamentos. Mas como a gente diz aqui na Blitz do Tempo, o tempo muda muito, né?